Gera 4. Aí. D6, C5. C5, é. É 3, B4. C3, B4. C4. F6, G5. Assim? É. C5. V7 mesmo. V7 mesmo lá? F6, G6. É isso mesmo lá? É. F6 é bom. Então é isso, meu mestre. Eu não posso mirar lá. Desce aí, tá vindo com eco lá em Jabu, em Bangu, lá em Jardim Violeta. Jabu, realengo. Lá perto da Praça da Prata, né, mano? Jabu, realengo.
Aqui também perdia. Podia fazer assim. É. Não ia poder fazer não, eu ia matar aqui em cima.